Com a gente, o Gaban, dono da Venzo Games, e hoje estou aqui com vocês para um novo vídeo. E hoje vamos à procura da carta Inform do Michael Leitch. E também vamos tentar conseguir uma carta da Liga Americana. Então, nessa Liga Americana temos o Camilo, McGee, Beltran. Temos vários jogadores de prata mu muito bons que. É, se a gente conseguir, eu vou ficar bem feliz mesmo. Então, agora temos um happy hour e eu vou gastar aí 2 mil FIFA points, então, 2 mil. E, pô, eu não sei se a maioria de vocês não devem saber, mas eu abri outro dia, o primeiro dia, foi umas 2 semanas atrás, mas então, no primeiro dia das cartas transferidas, eu tirei o Aubameyang do Borussia Dortmund. E pô, eu consegui vender por 80k. Tipo, foi só de sacanagem. Eu precisava um pouquinho de contratos e eu tava com FIFA Points. Aí eu falei, pô, por que não? Em vez de comprar contrato no mercado, por que não comprar um pacote, né? Aí eu comprei o pacote e saiu o Aubameyang. Eu fiquei feliz pra caralho. Então, com certeza, o jogador mais caro que eu já consegui. Então, vamos aí pro primeiro pacote. E não preciso contar, né, que eu vou saber. Quantos pacotes eu abri? Eu vou botar também direto tudo no clube. Nossa, consegui uns Bittencourt. Fuck yeah. Cara, começamos bem. Eu acho que ele vale bastante até. E depois. Não temos nada de. Não, depois só isso mesmo. Então eu vou tacar todo mundo no clube direto. E eu vou. Vou fazer assim, vou abrir os pacotes rapidinho assim. Benzema, tomara que. O Benzema consiga alguma coisa pra gente. Ah, na verdade nem sei se vale a pena guardar tudo no clube. Acho que eu vou. Não, botar tudo no clube. Aí pode ser que no final do vídeo lá eu mostre pra vocês um time que eu construí com ele, sabe? Com os jogadores que eu consegui nos pacotes. Mas vamos continuando aí. Eu acho que é aquele japa lá que eu consegui, que era volante, se eu lembro bem. Acho que ele deve valer alguma coisa, né? Ele era bem rápido e vamos ver aqui o que a gente consegue nesse terceiro pacote. Pô, esse cara, Alex, pô, esse cara parece bom até. Vamos ver. Barnett. Nada de incrível. Se fosse no. No na semana do torneio dos times da liga norueguesa ou no sueca, eu não sei que liga é, mas pô, se fosse naquela época, acho que aquele jogador valeria bastante. Agora não deve valer muito, mas deve valer um pouquinho mesmo. É, esse também teria valido bastante. Nossa, cara, esse deve valer, eu acho, né? 4-1-2-1-2, francês. E acho que esse daí deve valer também, pô, é bem rápido, não conhecia. Vamos botar tudo no clube aí. E vamos pro outro pacote. Vamos cruzar os dedos aí pra conseguir uma carta azul. Eu quero muito tirar uma carta azul. Tomara que a gente consiga, né? Acho que esse daí deve ser o quinto pacote. Ou o quarto. Vamos ver. Esse daí ficou bem. Nossa, esse daí tá uma bosta mesmo. Tá muito ruim esse pacote. Vamos aí, Aston Club, botar tudo no meu clube. Vamos aí pro nosso sexto pacote. Acho que aquele era o quinto, então. Esse vai ser o sexto. Ah, porra. Ah, e também não sei pra vocês que viram o meu último abertura, a minha última abertura de pacotes. Eu tinha conseguido. Ah, esse jogador é muito bom. Eu tenho ele num dos meus times de prata. Ele é absurdo de bom. Muito bom mesmo. Não, mas então, eu tinha conseguido o Van Persie no meu último episódio de abrindo os pacotes. Eu fiquei feliz pra caralho, mas eu não sabia que ele valia tão pouco assim. Sei que ele fosse mais caro. Pô, e nível 88 eu podia ter tirado alguém melhor, né? Que tem. Porra, tem o Ibra, tem. Não, com certeza o Ibra deve ser o mais caro de 88, né? Eu não sei. Quase que achei que fosse o. Qual é o nome do atacante que joga nesse time? Westcar. Pra quem assiste o Matt HD Gamer lá que faz o Bronze Beasts.
A maioria de vocês devem conhecer. Ele tem esse. Ele que mo mostrou esse jogador de bronze, né? Muito bom. Atacante absurdo. Aí também eu tenho uma notícia muito foda. É que eu falei com o Method de Gamer. Pra quem não sabe, eu conheci ele até bem. A gente. Eu falava com ele. Não, ele foi falar comigo no meu último canal lá de comédia, que era inglês. Ele veio falar comigo quando ele era bem pequeno ainda, tinha uns 20 mil inscritos, eu acho. O que era bastante, né, naquela época. E, pô, a gente falou e tal, e eu voltei a falar com ele há pouco tempo atrás. E eu perguntei pra ele se ele tava interessado em eu fazer uma entrevista pra mostrar, né, pra galera. Pra galera brasileira e portuguesa também, quem ele é, que vídeos ele faz. É, mais pra apresentar, né, pro povo, pra comunidade brasileira, quem ele é, que vídeos ele faz. Então, eu não sei quando que vai ser a entrevista, mas deve ser daqui um mês por aí, porque ele é um cara muito ocupado, aí a gente vai tentar arranjar um horário, né. Por último aí, vamos nesse último pacote, como vocês viram, a gente não conseguiu muita coisa boa. Mas vamos cruzar os dedos agora e vamos lá, último pacote. Eu não sei quem era aquele jogador, mas quem é esse daí? Ah, é o Baskovski, né? Cuba. Ah, porra, que merda. Pô, viu? Não tem mais o torneio do. Não tem mais o torneio da Liga Norueguesa ou Sueca lá e, pô, só tá saindo o jogador norueguês e daquela liga. Então é só isso, gente. Tomara que vocês gostaram. No próximo episódio de abertura de pacotes vai ter as cartas azuis lá do time americano com Tyrion Reed, Vaio, etc. Vamos ver se a gente consegue tirar alguma carta dessas. E, por favor, deixa um joinha que ajuda muito na divulgação do canal. E eu vejo vocês na próxima. Peace!